No ponto. Você não vai acreditar no requeijão do Ron Jeremy. Baleias. Oceano. Sidney, cadê você? Sidney, o aparelho secreto está num cofre na parede do porão. Eu sabia que as suas credenciais eram falsas. Violinista profissional, uma ova. Peguem ela! Eu te amo, Sidney, mas nós não podemos ficar juntos. Malditos moleques!